Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Sextou! Hoje é sexta-feira, vou compartilhar o meu dia aqui com vocês. Como vocês viram, lavei o cabelo, fiz minha make do dia e agora eu vou finalizar. Fiz o Bielzinho dormir, né, dei mamar e agora vou aproveitar essa soneca dele pra finalizar o meu cabelo aqui junto com vocês. Amanhã é casamento da minha irmã. E essa finalização que eu vou fazer vai ser uma finalização bem caprichada, porque já é a finalização pra amanhã, sabe? O meu cabelo, ele demora bastante pra secar, e como o casamento dela vai ser durante o dia, se eu deixasse pra finalizar amanhã, eu acho que ele não... Eu acho não, tenho praticamente certeza que ele não iria ficar 100% seco a tempo. E eu tô fazendo uma finalização, fazendo uns truques no day after também, na hora de dormir, enfim, que estão fazendo com que meu cabelo dure muito, sabe? No dia seguinte, nos outros dias. Então, depois eu quero trazer um vídeo aqui pro canal da minha finalização atualizada e outro sobre o meu day after, né? Como que eu tô fazendo aí pro meu cabelo durar com esse corte de cabelo novo. Então, ó, sério, aguardem, porque eu tô louca pra compartilhar essas dicas com vocês. Então é isso, vou finalizando aqui e bora! Eu tô aqui no outro banheiro e eu esqueço o quanto esse banheiro é bonito. Olha só como fica bonito pra gravar. Esse revestimento de... Esse porcelanato, né, que imita mármore, é muito bonito. É porcelanato? Ai, gente. Enfim. Eu acho que é. Eu tô muito animada também porque hoje a Jujuba e a Vandressa vêm aqui pra Unaí. Elas vão vir, né, pro casamento da minha irmã. E elas vão chegar hoje. Provavelmente a gente vai se encontrar aí. Eu não sei ainda exatamente o horário certinho que elas chegam. Elas ainda estão resolvendo. Tô louca pra elas chegarem logo. Tive que dar uma pausa na finalização porque o Biel acordou. Ele já voltou a dormir de novo. Aí agora eu vou continuando aqui. Acabou, e aí quem nunca, né, gente? Quem nunca cortou o produto pra pegar o restinho que tem? Ai, tem mais um pouquinho aqui. Mas o bom é que eu já tenho outro aqui. Já fiz meu estoque. Gente, eu tô muito enrolada pra fazer essa finalização, sério. Tem bastante tempo que eu tô aqui finalizando. Mas é porque, como eu sei que é uma finalização que tem que durar até amanhã, eu tô caprichando muito, entendeu? Vocês não estão entendendo. Eu tô assim, cada mexinha eu vou, massageio, não sei o quê, tananã. Então, por isso que eu tô enrolando aqui. Tem alguém se espreguiçando aqui. Música.
Ele tá levantando as perninhas muito alto hoje. Cabelos finalizados. Demorei, viu, gente? Nu! Fui querendo caprichar. Demorei muito pra finalizar, mas vai valer a pena, ó. Ó como o cabelo ficou definido, brilhoso. E como eu falei com vocês, depois eu quero trazer aqui pro canal o vídeo da minha finalização do momento, contando mais sobre o Day After, que aí eu dou todas as dicas, tudo bem detalhadinho. Agora eu vou começar o almoço. Bora! E você? É você? É você que faz 3 meses nesse domingo? É você? É. Sou eu, mamãe. Sou eu. Gente, esse macacão aqui, ele é pra 6 meses. Claro, ficou um pouquinho frouxo assim, mas no geral serviu. Aqui o pezinho também fica soltando, fica desencaixando. Mas assim, no geral serviu, ó. Ó aqui, tá vendo? Ficou assim. Porque esses macacões de pezinho, se não usar logo, perde muito fácil e fica incomodando. Como ele é bem comprido, ele tá crescendo muito, né? Aí se eu deixasse pra usar depois, ia ficar tipo pegando assim no pé, sabe? Quando eles esticam a perninha, fica incomodando. Aí eu já coloquei. E olha só, aqui ficou certinho. Na manga. É que eu tô crescendo muito, pessoal. Acho que ainda vai servir por um tempinho bom aí. Ou não, né? Vamos ver. É muito lindo. Esse daqui é da Carter's, de zíper. Nossa, gente, que qualidade boa. Tão gostoso. Quem lembra quando eu postei aqui no canal o vídeo mostrando o enxoval dele, né? Parece que foi ontem. E agora já tô usando as roupinhas de 6 meses. Não, gente, mas assim, ele ainda usa tamanho P. É, já tá usando M também. Mas aí tem uma coisa ou outra, assim, que serve. Macacão tem que ser maiorzinho assim mesmo. Senão fica pegando franga. Ou pegando no pezinho, né? Quando o macacão tem pezinho. Eu vou deixar o link desse vídeo do enxoval dele aí nos cards. Pra quem não assistiu na época, né? Assistam, porque é muito fofo as roupinhas, né? Eu mostrando tudo. Bora fazer o almoço. Bora. Bora. Gente, deixa eu dar a dica dessa receita aqui pra vocês, que é muito fácil e fica muito gostosa. Se chama... Espirrou tudo aqui do lado, né? Enfim, se chama ovos no purgatório. Basicamente, você vai cozinhar o ovo no molho de tomate. Você pode usar um molho de tomate caseiro, né? Você pode fazer o próprio molho de tomate. Hoje eu usei o molho de tomate pronto, mas eu já fiz uma vez com o molho caseiro que eu comprei, que fica maravilhoso, sabe? Você pode picar uns tomates e colocar no meio também. Aí você joga os ovos, claro, tempera antes, né? Coloca os temperos que você quiser, alho, cebola, sal. Aí joga os ovos, tampa, espera cozinhar. Aí depois eu joguei um queijo por cima e manjericão. Fica uma delícia, então fica aí a dica pra vocês.
Almoçamos, coloquei Bielzinho pra fazer mais uma soneca. Troquei o look, dei uma ajeitada aqui, porque agora eu vou aproveitar esse tempo pra responder algumas perguntas lá no Instagram sobre autoestima. Se você não me segue por lá, você tá perdendo vários conteúdos exclusivos, né? Principalmente nos stories, no feed, enfim. Eu sempre tô lá, todos os dias, produzindo conteúdo pra vocês. Então, se você me segue aqui no YouTube, me acompanha por lá também, pra você ficar por dentro desses conteúdos. Então, agora eu vou responder algumas perguntas de vocês por lá. E é isso! Olha só, eu toda de pink. Gente, eu tô amando usar cores novas, cores diferentes, assim. Eu acho que tem tudo a ver com o verão, né? Essas cores mais vibrantes. E tô amando, gente. Vocês viram que eu tô usando alguns looks. Roxo também, que é uma cor que tá super em alta agora. Tô amando me aventurar. Troquei aqui de roupa porque... Primeiro porque aquela blusa não dá pra amamentar. Eu coloquei ela mais só pra ficar no tema, assim, do clube da autoestima, né? Eu tava respondendo perguntas sobre autoestima lá no meu Instagram. Então eu coloquei um look, assim, mais pra combinar mesmo. E daí eu troquei aqui agora, coloquei esse vestido que é bem fresquinho e tô indo lá pra casa da minha mãe. A Jujuba já chegou aqui, o Naí. A Vandressa eu acho que ainda não chegou, mas a gente vai pra lá. Provavelmente quando a Van chegar, ela vai pra lá também. É, a gente vai se encontrar, minha mãe falou que vai assar pão de queijo, a gente vai bater muito papo. Enfim, tô louca, né, pra matar a saudade das meninas. A Ju, eu encontrei com ela tem pouco tempo, acho que vai fazer... Tem menos de um mês, ela veio aqui visitar o Bielzinho, né? A Van, a última vez que eu vi ela, acho que foi no meu casamento. Então, vai ser bem legal a gente se encontrar aí. O Bielzinho segue dormindo, gente. Até agora ele tá dormindo. Vou pegar ele pra gente ir. Eu acho que o Gabriel... Gabrielzão, o pai, né, meu marido, ele provavelmente vai também. Acho que ele vai lá pra minha mãe também. Ele tá na rua resolvendo, né, as coisas dele, mas... Mas eu mandei mensagem pra ele, acho que ele vai passar aqui e a gente vai pra lá juntos. Então é isso, sextou, bora tomar um café na casa da minha mãe, rever as meninas. Gente, antes de ir, aproveitar que eu tô esperando o Gabriel chegar aqui, deixa eu contar pra vocês uma coisa. Ai, peraí que eu tô com gastura dessa porta aberta, quem também fica, peraí. Deixa eu compartilhar com vocês uma coisa, gente. Eu comprei uma câmera analógica. Gente, era meu sonho. Acho que desde, assim, do começo do blog, que eu acompanhava vários outros blogs, blogs de fotografia, eu amava. Nossa, assim, aí eu via várias fotografias com câmera analógica e eu achava lindo demais, enfim. Mas acabou que eu nunca comprei uma, assim, sabe? E aí, depois que o Biel nasceu, o Gabriel, pai, no caso, falou, né, assim, nossa, que bacana seria a gente começar a revelar fotos, quem sabe até comprar uma câmera analógica. E aí, quando ele falou isso, despertou em mim, sei lá, a Ana de 2012, e eu comecei a procurar incansavelmente uma câmera analógica pra comprar, porque não é fácil, né, encontrar uma câmera que seja confiável, que você sabe que vai funcionar. Enfim, aqui o Naí não é uma cidade, assim, que tem brechó, que tem antiquário, então eu não consegui, né, aqui eu não iria conseguir encontrar, até pesquisei, mas também não achei. Então eu fui pra internet e encontrei. Eu comprei no Instagram, que se chama Câmera Analógica, é bem legal, eles postam e rapidinho esgota, então tem que ficar de olho. E aí, a que eu comprei é essa daqui, é uma Canon. Vou mostrar pra vocês. Ó, ela veio até com a capinha, gente. Veio com um manual em português, o que facilitou bastante. Geralmente é difícil de encontrar, né? Ela tá muito conservada. Essa é uma Canon Prima BF800. Ai, é muito legal. Ela é super fácil de mexer. Eu comprei o filme pela internet mesmo. Foi no Mercado Livre, eu acho. E, ó, ela tem esse flash. Aqui é onde liga. Ela já tá com filme. Ontem a gente já tirou umas fotos aqui, ó. O filme vem 36 fotos. Já tirei 6, agora tá na foto número 7. E é isso, quero ver se eu uso aí esse final de semana. Olhem só, gente. Então, eu falei, a Ana Lídia de 2012 fica assim, com o coração disparado até de olhar. Enfim, ah, inclusive, deixa eu até registrar esse momento, que aí... Olha eu gastando fotos, olha eu gastando fotos. Mas é aquele momento, tipo assim... Estou gravando um conteúdo pro meu canal. Vou tirar uma foto aqui, vou tirar o flash. Nossa, tá legal que tô pegando a vista aqui do prédio.
Pronto, registrei esse momento. E é aquela emoção... Tirei uma foto. É aquela emoção de você não sabe como que vai ficar a foto, né? Não sabe se deu certo, se ficou estourada, se ficou... Enfim, e aí a gente só vê mesmo na hora que revela. Então tô bem animada. Tem aquelas versões de câmeras, tipo Instax, que revela na hora e tal. Mas eu queria uma bem, assim, vintage mesmo. E não retrô, né? Porque o vintage é quando a coisa é realmente antiga, né? E retrô é quando é uma coisa nova, mas que lembra algo antigo. Então eu queria uma câmera antiga mesmo, né, pra gente ir lá, colocar o filme, revelar depois, enfim, até a imagem fica aquela coisa assim bem bonita, né? Eu acho muito bonito foto de câmera analógica. Então é isso, eu vou compartilhando com vocês nos próximos vlogs essa minha aventura com a minha câmera analógica. Olha quem chegou! Dei oi pro meu vlog. Estamos aqui, ó. Tomando café. Quer aparecer também? É, eu não tô aparecendo. Então, gente, a gente já. O que, que a gente já fez aqui? Já tomamos queijo. Comemos pão de quê? Porque toda vez que você vem pra cá, a gente só come. É incrível. Incrível. Já chega comendo. É. Ju, conta a sua história, que a Ju já passeou aqui em Unaí, assim que ela chegou, já foi no centro. Primeiro que a gente já se perdeu em Unaí. A gente foi ver, a gente tava andando perdido. Ah, hoje vocês se perderam? Foi. Porque um mês atrás, quando vocês vieram, vocês também se perderam. A gente se perdeu aqui. Ah, agora a gente se perdeu no centro. No centro, no shopping, tá? É. Aí a gente tava meio perdido, falando, não, gente, vamos pegar o carro que aí a gente se acha, tal. Quando a gente foi almoçar no restaurante. Quando a gente foi procurar a loja que a gente queria, era do lado do restaurante. É verdade, né? Tudo ali do lado. Pois é, gente. Várias aventuras aqui no Unaí, entendeu? Eu esqueci meu vestido em Brasília. Teve que sair no shopping a céu aberto de Unaí. Está bem um clima ameno. Nossa, assim. Hoje tava um solão aquela hora que você saiu. Lá no centro. Nossa. Não sei o que tá acontecendo. E aí foi atrás do vestido. E achou, né? Achou. Agora deu tudo certo. Né? Para mais informações, não sei se siga no canal do YouTube. É muito comprida essa história, gente. Você tá gravando vlog também? Tô, meio que tô, sempre tô. Né? Não, a gente esquece, depois vai gravando. Então é isso. Eu gostei da nossa paleta de cores. É verdade, né? Acho que a gente podia tirar uma foto assim depois, como né? Ah, quantos likes? Quantos likes das princesas? Merece. Já faz essa comida já. Meu primeiro acordeon. Não. Ah, nem, gente. O vô já quer aprender, já quer ensinar, né? E faz o barulhinho. Vai. Essa daqui é diferente, essa daqui. Ah, não! Põe na frente dele assim. Olha quem chegou aqui também. Ai, eu não sei mais nem falar assim nos YouTube. Ah, tem dó. Júlio já contou outras histórias aqui. Tem mais. Repertório grande. Reencontrei meu amigo Geraldinho aqui. Sim. Ah, é. E a sanfona, vocês têm que tocar. A sanfona é especial só depois da janta. Ah, tá. Nós estamos recebendo aqui o cachê de hoje. Estou recebendo cachê, depois não. Chegamos em casa, coloquei o Biel pra dormir, já tá lá, um soninho bom. Agora, vou me preparar pra dormir também. Maquiagem já tá toda acabada, vou tomar um banho e bora pra rotina da noite.
Gente, fiz um skincare aqui caprichado. Apliquei um creme no rosto, outro nas olheiras. E o cabelo, ó, a finalização que eu fiz mais cedo, tá durando. Acho que vai durar aí até amanhã. E esse vlog vai ficando por aqui. Amanhã eu vou começar outro pra compartilhar um pouco com vocês do dia, né? Do casamento da minha irmã, da gente se arrumando, se preparando. Então, esse de hoje fica por aqui. E é isso, um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!